Ele já anda? Anda. Anda! Olha, pessoal, ele sabe andar! O que é essa dona pata tá querendo? Ela tá... Nascendo mais. Nascendo aqui na maternidade. Gente. A turma tá aumentando. Gente, a turma está aumentando. Olha só como é que vem, ó. Olha, gente, vocês lembram dos patinhos? Olha como eles estão, Aldinho. Eles estão grandes igual você. Ó, o vovô tá alimentando o pessoal e a gente tá esperando a dona que cuida da maternidade chegar, porque tem novidade aqui na maternidade. Quem é, hein, que tá com novidade aí, hein? Ó, tem uns ovos aqui. Será que é aqui? Acho que não, ó. Esses ovos estão aqui. Essa aqui tá bem quietinha aqui. Ó, tem... Cissa, vai pro seu galinheiro. Ó, essa daqui tá meio suspeita. Porque ela tá aqui com bem quietinha, com os ovinhos dela. Vovô, a gente tá ansioso pra saber qual é a novidade. Chegou a responsável pela maternidade. Chegou. Vamos ver se a Sofia descobre... O quê? É fedor. Tá com cheiro ruim? Olha só. Cheira aí pra você ver. Pessoal, ainda bem que aí em casa... Historinha pros filhos. Seria bom ter. Dá sempre um beijinho à noite. Ele é muito carinhoso. A mãe dele, Sofia? Entendi. Sofia, ah, esse ovo é de pato? Já não tá nascendo, Sidney? Esse daqui já tá... Começou a nascer? Começou. Começou? Não, esse vai nascer essa semana. Então, em breve... Ó, vamos mostrar, gente, o recém-nascido. O vovô vai pegar... Eu não tenho coragem. Pra mostrar a gente... Como ele nasce molinho. Olha só. Tem molhadinho. Que fofo. Vamos botar ele de volta. Vamos botar ele de volta. Vamos botar rápido pro vovô ele de volta com a mãe dele. Aí ele deve ficar onde? Gente, é um bebê galinho olhinho. Amanhã vai nascer o resto ou hoje vai nascer o resto? Vai nascer amanhã, depois da noite começa. Mãe, você deixa eu dormir aqui hoje? É o quê, Sofia? Você deixa eu dormir aqui hoje porque amanhã vai nascer. Sofia, que tal amanhã a gente volta? Sabe por quê? Porque você tem escola. Mas você também sabe. Gente, tá todo mundo aqui querendo visitar os bebês. Mas, Sofia, aqueles ali estão nascendo, mas eu soube que tem uns que já nasceram ontem, é verdade? Eu Você pode mostrar? Eu mostrei no outro vídeo. Verdade, vamos mostrar aqui o pessoal. Vou passar um bocado de ovo pra essa galinha aqui, que ela não tá tomando conta. Nasceu depois, gente. Como é que é, vovô? Vou passar um bocado de ovo pra outra galinha maior. Ah. Porque ela não tá tomando conta de todos os ovos na hora. Entendi. A mãe não tá dando conta, pessoal. Minha mãe é muito pequenininha. É, e é muitos ovos pra nascer. Olha, pessoal, a Sofia agora vai mostrar os bebês que já nasceram. Ó, todo mundo adora bebês, por isso que eles vêm aqui ver. Oi, dona galinha! Tem bebês aí? Deixa eu pegar. Tem? Deixa eu pegar. Por favor, Sofia, o pessoal tá querendo ver. Sofia, por que ela deu?
bicha você pegar, hein? Sem ficar brava. Eu sou a dona dela. Ah. Oh, que fofura. Eu posso pegar também? Posso. Ele tá com medo. De mim? Oh. Deixa eu pegar um pouquinho. Eu achei ele tão fofo. Por favor, Sofia. Por favor, Sofia. Assim, ele vai achar que você é a mãe dele. Opa. Todos me amam. É, Sofia. Deixa eu mostrar o Aldinho. Vamos lá mostrar o Aldinho. Cuidado, hein? Ele já anda? Anda. Anda! Olha, pessoal, ele sabe andar. Vamos ver se a gente já conhece. Que fofo! Só dona Pata tá querendo. Ela tá chocando. Ela tá o quê? Tá chocando. Olha o ninho. Olha o ninho cheio de peninha. É o dela. Gente, ela tá chocando os próprios ovos. Que fofa. Isso, vai aquecer seus bebês. Seus bebês. Ela pica, tá? Ela pica. Ah, ela pica? Ela morde. Morde? Então vamos deixar ela bem quieta ali. Olha lá, ela vai entrar pra chocar os ovinhos dela. Olha lá. Pronto, agora eles vão ficar bem quietinhos e quentinhos com a mãe deles. Muito bem, dona Pata. Muito bem. Gente, vamos ver o que o Aldinho vai achar do pintinho? Ó, gente, o Aldinho tá aqui dando mico. Carinho, hein, Aldinho? Carinho! Ah, que fofo! Que fofo! Você gostou, Aldinho? O sol já tá se pondo, ó, e tá na hora de todo mundo ir dormir. Qual é esse tamanho aí? Qual tamanho? Aí. Ah, gente, olha aqui a mãe deles, ó. Essa aqui que é a dona Galinhola. Olha como ela é. Só que ela não tá chocando os próprios ovos. Olha aqui a dona Galinhola, como ela é bonita. Olha só, essa aqui é toda branca, ó. Tem várias galinholas. Tem várias. Ô, Sofia. Por que que a galinhola não choca os próprios ovos? Porque a galinhola não tá choca. Olha o tanto de galinha choca. Ah, tá. Ela tem que tá choca, né? Pega. Pega. Ih, Sofia, agora ela te pegou, hein? Consegui. Pegou. Vamos botar no galinheiro pra ela dormir? Ela não dorme no galinheiro. Ela dorme onde? Onde ela dorme? Senhorita para dormir. Ah, ela tem a casa dela? Oh, não acredito.
momento? Ela dorme aí? Sério? Gente, ela tá quietinha. Acho que é verdade. Então, boa noite. Gente, não, olha, olha. Oi, oi, oi. Falou que galinha toca. Tem uma galinha aqui que toca. Ué, dentro da casa do pavão? Como assim, Sofia? Entra aqui. Mas essa é a casa dos pavões. Meu Deus, como pode acontecer isso? Entra. É garnizinho. Sabe a minha blusinha? Aqui, ah. Eles dormem aqui dentro. Ah. Viu? Aí os pavões dormem ali em cima. Vem cá. Tá vendo a comida, toda a comida? Tô. Entra, meu lindo. Chocando os próprios ovos. Ah, Sofia. Ó, gente, é dela. Esses dois. Ah, essa a gente conhece. É aquela que você cuidou, né? Ela botou aqui dois ovinhos, olha. Que bonitinho. Ela sai daqui nesse buraco. Entendi. Ela cai. E ela cuida deles, né? Que fofo, Sofia. Gente, ó, aqui no Clubinho das Aves vai ter muitos nascimentos. Vai. Vocês fiquem de olho aí, que em breve mais bebês. E tem mais galinha chota. Mais? Aqui. Nossa, que galera. Tchau, senhor pavão e senhora pavoa. Falta só vocês terem bebês, hein? Todos os bebês fofinhos. Agora tá na hora de dormir. Será que eles passam por aí?